Por volta de 1010 a.C., nas encostas áridas e pedregosas do Monte Gilboa, onde o vento uivante carregava o salgado aroma do mar distante, misturado ao cheiro acre de suor equino e couro endurecido pelo sol inclemente, Saul, o primeiro rei de Israel, erguia-se sobre uma elevação rochosa, seus músculos tensos como cordas de arco esticadas ao limite, o peso da armadura de bronze pressionando seus ombros largos como a mão invisível de um deus irado. O sol poente tingia o horizonte de um vermelho sanguíneo, refletindo nas lanças erguidas de seu exército de 30.000 homens, cujos peitos arfavam em uníssono, exalando baforadas quentes de fadiga e temor, enquanto os filisteus, aqueles incircuncisos gigantes do vale de Jezreel, acampavam em Shunem como uma praga devoradora, suas fogueiras piscando como olhos malignos na penumbra que se adensava. Você sente o chão tremular levemente sob seus pés, com o tropel distante dos cavalos inimigos, o pó fino aderindo à umidade pegajosa de sua pele, enquanto Saul, com a barba espessa emaranhada pelo vento salgado, cerrava os punhos nodosos, as veias saltando como rios caudalosos sob a carne curtida pelas batalhas de outrora. Em seu peito, o coração martelava não apenas pelo clangor das trombetas de guerra, mas por um vazio mais profundo, um silêncio celestial que ecoava como o abismo de uma caverna sem fundo, pois há dias, não, semanas, ele clamava ao Eterno, suplicava por um oráculo, um sonho, um sussurro através do Urim e Tumim nas mãos do sumo sacerdote Aimeleque. Mas o céu permanecia mudo, um véu impenetrável de nuvens baixas que pareciam zombar de sua coroa outrora reluzente. Saul desce a encosta com passos deliberados, cada pegada esmagando cascalho seco que range como dentes cerrados sob as sandálias de couro rachado, seus joelhos protestando com fisgadas ardentes de velhas feridas reabertas pelo peso da dúvida que o corroía por dentro. Qual ácido destilado nas entranhas de um homem destinado a reinar, e agora à beira do abismo. Ao seu redor, os guerreiertos de Benjamim, sua tribo leal, formavam um semicírculo irregular, seus rostos encardidos pelo pó avermelhado do Gilboa, olhos fundos cavados pela fome de respostas, tanto quanto pela escassez de provisões, murmurando preces entrecortadas ao vento que chicoteava as capas esfarrapadas. Senhor dos exércitos, Saul murmurava para si mesmo, a voz rouca raspando a garganta seca como lixa sobre madeira antiga. Por que te calas agora? Quando outrora tua voz trovejou em Micmás e Gilgal, guiando minha lança contra os amonitas e os moabitas? Seus pensamentos giravam em vórtice. Recordava o dia em Gilgal, anos atrás, quando Samuel, o profeta de olhos flamejantes e manto esvoaçante, o ungira com óleo que cheirava a mirra e canela, prometendo um reino eterno se obedecesse à voz do Eterno. Mas o pecado da desobediência, aquele sacrifício imprudente em Micmás, quando esperou Samuel além do tempo, oferecendo holocaustos com mãos trêmulas sobre o altar de pedras empilhadas às pressas, o aroma de carne queimada subindo em fumaça espessa que nublara o céu, havia rachado o pacto como uma vasilha de barro lançada ao chão. Naquele instante, o silêncio de Deus não era mero capricho. Era julgamento, uma sentença sussurrada no vazio, revelando como a rebelião minava os alicerces de uma nação eleita. Você caminha ao lado de Saul agora, sentindo o calor irradiar de seu corpo febril, o suor escorrendo em riachos salobros pela nuca, pingando sobre a gola da túnica de linho tingida de púrpura real desbotada pelas intempéries, enquanto ele alcança a tenda real, um pavilhão de peles de cabra esticadas sobre varas de cedro, onde o ar interior era sufocante, impregnado pelo odor terroso de incenso apagado e peles úmidas. Dentro, Aimeleque, o sacerdote de rosto ascético,
marcado por rugas profundas como sulcos de arado em solo estéril, aguardava com o peitoral do Urim reluzente à luz trêmula de lâmpadas de barro, pedras preciosas, jaspe, safira, esmeralda, dispostas em 12 casas para as tribos de Israel. Saul prostrou-se brevemente, joelhos batendo no tapete de lã grosseira, as palmas úmidas pressionando a terra batida, e suplicou: Ó Eterno, revela-me se sairei contra os filisteus amanhã. Dá sinal através de teu servo. Aimeleque ergueu as mãos nodosas, murmurando o nome sagrado. I-Dadu-Dabi-A, com lábios que tremiam de reverência, sacudindo o peitoral com movimentos rituais lentos, como o balanço de um pêndulo em catedral esquecida. As pedras tilintaram suavemente. Um som cristalino ecoando no silêncio opressivo, mas nenhuma luz divina irrompeu. Nenhum brilho sobrenatural indicou sim ou não. Apenas o vazio, o mutismo das gemas inertes, frias como o coração de um ídolo pagão. O sacerdote baixou os olhos, o suor perlando sua testa calva, e balbuciou: Meu rei, o Senhor não responde. Nem por sonhos, nem por Urim, nem por profetas. Aquelas palavras caíram como pedras no poço seco da alma de Saul, amplificando o rugido do vento lá fora, onde trovões distantes ribombavam como risadas trocistas dos deuses filisteus, Dagon e Baal-Zebube. A noite se arrasta sobre Gilboa, como um manto de veludo negro, cravejado de estrelas indiferentes, o frio noturno infiltrando-se nas juntas ossudas de Saul, que se revira em sua cama de peles sobre o chão irregular da tenda. O corpo enrijecido pela insônia que mordiscava suas pálpebras como insetos vorazes, enquanto visões fragmentadas assaltavam sua mente. Davi, o pastor ruivo de Belém, dançando perante a arca com saltos ágeis, que contrastavam com sua própria rigidez senil, tocando harpa cujas cordas vibravam melodias de vitória, que o Eterno reservava ao filho de Jessé, não a ele, o rejeitado. O cheiro de terra úmida subia do solo, misturando-se ao ranço azedo de seu próprio suor de angústia. E Saul ergueu-se de súbito, os músculos das coxas queimando com cãibras lancinantes, convocando seus servos com voz que ecoava rouca nas trevas. Buscai-me uma médium, uma que invoque os mortos, pois o silêncio do Eterno me devora vivo. Os capitães, homens de barbas hirsutas e olhos evasivos, trocaram olhares carregados de superstição ancestral, pois Saul mesmo, em seu auge, havia expulsado os necromantes e adivinhos de Israel, purificando a terra conforme a lei mosaica que proibia consultar os espíritos dos defuntos, sob pena de lapidação, como ecoava em Deuteronômio, com a severidade de trovões sinaíticos. Mas agora, no limiar do colapso, o rei ordenava o oposto, sua rebelião consumada em desespero, o coração palpitando com o veneno da dúvida que corroía a fé outrora flamejante. Ao amanhecer, quando o céu se avermelhava como ferida aberta sobre as colinas, um mensageiro retorna galopando, o cavalo arquejante com flancos espumosos, o ar carregado pelo odor equino de exaustão e poeira rodopiante. Ele prosterna-se ante Saul, a testa colada à terra ainda fria pelo orvalho noturno, e sussurra com voz trêmula: Em Endor, aos pés do Monte Moré, há uma mulher senhorial, mestra das sombras, cuja casa isolada exala fumaças estranhas e sussurros que desafiam a morte. Saul sente um arrepio percorrer sua espinha dorsal, gelado como o hálito de um túmulo violado, mas ordena: Ide à noite, disfarçados, pois os filisteus vigiam as passagens. Você acompanha o pequeno séquito, 3 guerreiros fiéis, capas negras sobre armaduras ocultas, faces encobertas por panos empoeirados, enquanto descem as encostas sinuosas de Gilboa, cada passo ecoando o ranger de pedras soltas sob pés calejados,
O sol nascente, lambendo suas nucas com dedos quentes e impiedosos. O vale de Jezreel, estendendo-se abaixo como um tapete de campos secos, cravejado de tendas inimigas, onde o clangor de bigornas forjando lanças subia como um hino de destruição. Os músculos das pernas ardiam com a descida íngreme, veias pulsando visíveis sob a pele, pensamentos girando em torno da proibição divina. Não permitireis que viva necromante em Israel. Mas o silêncio de Deus justificava agora a transgressão, um pacto rompido em nome da sobrevivência, revelando como o pecado, uma vez plantado, brota em frutos amargos de apostasia. A jornada até Endor serpenteia por ravinas ocultas, onde o ar se torna espesso, com o perfume silvestre de tomilheiras e cardos espinhosos que arranham as pernas expostas, arranhões ardendo como acusações vivas da consciência. O sol do meio-dia castiga impiedosamente, transformando o suor em crostas salinas que pinicam os olhos semicerrados, enquanto os homens mascam figos secos de provisões escassas. O doce pegajoso colando aos dentes. Mastigação ritmada pelo tropel cauteloso dos burros carregados de odres de vinho e pães ázimos. Saul, disfarçado com trapos de mendigo, barba despenteada salpicada de terra, sente o peso da coroa invisível oprimindo sua testa, recordando o dia em que Samuel o repreendera em Gilgal por desobedecer a ordem de destruir os amalequitas inteiramente. Agag poupado, gado confiscado, oferendas que cheiravam a orgulho humano em vez de obediência pura, e Deus rasgara o reino de suas mãos, transferindo-o a um homem segundo o coração divino, Davi, cujo nome agora ecoava nos acampamentos como profecia de ruína. Esse momento, anos atrás, havia sido o primeiro silêncio, um veredicto divino sussurrado no rasgar do manto profético. Mas agora, o mutismo era absoluto, um abismo que engolia preces, ampliando o temor de que Israel, a nação eleita, ruísse sob filisteus pagãos por causa de seu pecado real. Ao entardecer, quando sombras alongadas dos montes Moré se estendem como dedos ossudos sobre o caminho poeirento, o grupo avista a cabana isolada de Endor, uma estrutura humilde de barro e palha, fumaça azulada escapando da chaminé em espirais preguiçosas, carregando o aroma acre de ervas secas, raízes podres e algo mais, o fedor etéreo de reinos além da vida, qual enxofre de abismos infernais. A mulher emerge à porta, figura encurvada pela idade, cabelos grisalhos trançados com fios de linho tingidos de índigo, olhos fundos como poços de sabedoria profana, pele enrugada exalando o cheiro oleoso de ungüentos ritualísticos. Ela os mede com um olhar penetrante, sentindo o disfarce frágil de Saul, cuja respiração acelerada trai o pavor, misturado à determinação febril. Invocareis os mortos por mim. Ordena ele com voz alterada, rouca de emoção contida, as mãos trêmulas, estendendo uma bolsa de prata que tilinta suavemente. Trazei-me Samuel, o vidente de Ramá. Ela recua, o rosto contorcido em terror ancestral. Não sabes que Saul exterminou os necromantes? Morrerei por isso. Mas Saul jura por sua vida real. Juro pelo Eterno que nenhum mal te sobrevirá. Palavras irônicas proferidas por um rei amaldiçoado pelo próprio Deus, enquanto o crepúsculo envolve a cena em tons púrpura e cinza, o vento sussurrando segredos proibidos através das oliveiras retorcidas ao redor. A médium acende o círculo ritual no chão de terra batida da cabana, traçando com giz branco símbolos arcanos que cheiram a giz úmido e giz ardente, quando tocados pela brasa de um braseiro de ferro, o ar se enchendo de fumaça sufocante impregnada de aloés queimado, mirra e algo visceral, como sangue coagulado. Ela entoa cânticos guturais em línguas semíticas antigas. Voz rouca vibrando nas paredes de barro
como o lamento de espíritos inquietos, enquanto Saul, ajoelhado no escuro úmido, sente o suor gelado escorrer pelas costas, coração galopando contra as costelas como um potro selvagem, pensamentos fragmentados invocando misericórdia que não viria. Por que o Eterno abandona seu ungido? É este o fim do pacto de Gilgal, onde azeite sagrado ungiu minha cabeça? De súbito, a mulher grita, corpo convulsionando como possuído, olhos revirando em brancos leitosos. Vejo um Deus subindo da terra, um homem idoso com um manto. E Samuel surge na visão. Espectro translúcido envolta em bruma etérea, que cheira a túmulo úmido e terra remexida, sua voz ecoando grave como trovão distante. Por que me perturbaste? Saul prosterna-se, testa tocando o chão frio e pegajoso, suplicando. Os filisteus me cercam, Deus se desviou de mim e não responde nem por profeta, nem por sonho. O Espírito replica com severidade profética. O Eterno rasgou o reino das tuas mãos e deu a Davi. Amanhã tu e teus filhos estareis comigo. Palavras que perfuram a alma de Saul, como lança filisteia, deixando-o prostrado em agonia muda, o corpo trêmulo, o mundo ruindo em silêncio celestial, que agora se cumpria em profecia irrevogável. A volta a Gilboa é um calvário noturno, sob lua prateada que banha as colinas em luz fantasmagórica, cada passo de Saul ecoando o peso da sentença divina. Músculos das pernas pesados como chumbo fundido, o ar noturno carregado de umidade que condensa em gotas frias sobre a pele febril, pensamentos rodopiando em espiral de desespero teológico. A obediência que faltara em Miquimás e com Amaleque. O ciúme devorador por Davi, que o levara a massacrar sacerdotes nobres em Nob. 70 almas com fio de espada, sangue sacerdotal encharcando o tabernáculo. Tudo convergindo para este silêncio como juízo culminante. Misericórdia negada ao rebelde, embora o pacto abraâmico sussurrasse redenção distante para uma semente futura. No acampamento, a aurora irrompe com trombetas filisteias ribombando no vale. O exército israelita desperta em pânico, cheiro de medo palpável no ar matinal, misturado à fumaça de fogueiras extintas. Saul ordena avanço, mas seu espírito já quebrado sente o chão tremer com o avanço inimigo. Arqueiros filisteus como gafanhotos vorazes. A batalha explode em carnificina lenta e visceral. O clangor de bronze contra bronze ressoa pelas encostas, gritos agonizantes rasgando o ar impregnado de sangue fresco e vísceras expostas, poeira rodopiante cegando olhos injetados de terror, enquanto Saul, no alto de Gilboa, vê seus filhos, Jonatas, o nobre de coração puro que poupara Davi, Abinadab e Malquizua, tombarem um a um, lanças cravadas em peitos jovens que jorram crimson vital, o cheiro metálico de hemorragia inundando as narinas do rei. Você sente o impacto da seta que perfura sua armadura, ardor lancinante irradiando do ventre como fogo líquido, Saul cambaleando, apoiado em sua lança, músculos agonizantes contraindo-se em espasmos, o mundo girando em vórtice de dor e silêncio divino. Trazei-me um Eteu para que me mate. Implora aos escudeiros que fogem em debandada, mas eles, temerosos, recuam. Então, com mãos trêmulas que outrora empunharam cetro, ele crava a lança no próprio pescoço, o estalo cartilaginoso ecoando em seus ouvidos, sangue quente borbulhando na garganta, visão escurecendo em trevas eternas. O silêncio que se segue é ensurdecedor, um vazio cósmico sobre Gilboa ensanguentado, onde corvos crocitam sobre corpos inertes, o vento levando embora o último suspiro de uma era. O povo de Israel, vendo o rei caído, abandona as cidades aos filisteus, fugindo para buracos e cavernas. Mas nesse mutismo pós-batalha, ecoa a teologia profunda do pacto. O julgamento por rebelião pavimentava o caminho para Davi.
o homem do coração obediente, e, por fim, para o Messias prometido, redenção tecida no tear do sofrimento real. O sol poente banha o monte em sangue seco, e o céu, ainda mudo, guarda mistérios de misericórdia, além do ruir. Ato 2. Nas planícies de Sunem, os filisteus uivam em triunfo bárbaro, seus príncipes pisoteando o orgulho de Israel com botas crocantes de ossos estalados. Achize, o arconte de Gate, ergue a cabeça coroada de Saul como troféu profanado. Os cabelos negros hirsutos, emaranhados em coágulos secos, olhos vidrados ainda fixos no vazio de Gilboa. Eles arrastam os corpos inertes. Saul, o ungido rejeitado, e seus filhos, Jonatas de lança reluzente agora enferrujada em sangue coagulado, Abinadab e Malquizua, peitos dilacerados como oferendas recusadas, até as muralhas de Bet-Seã, onde ganchos de ferro perfuram tendões e crânios, pendurando-os como carcaças em açougue pagão. O sol escaldante lambe a carne exposta, moscas zumbindo em enxames vorazes sobre feridas abertas que exalam podridão incipiente. O fedor acre de decomposição, misturando-se ao riso gutural dos incircuncisos, que dançam em orgia de escárnio ao som de alaúdes dissonantes e tambores de couro esticado sobre peles de hebreus caídos. Mas nas sombras de Jabes-Gileade, memória de lealdade ancestral desperta como brasa sob cinzas. Os valentes daquela terra, cujas faces outrora Saul livrara das garras amonitas com óleo de misericórdia, velam em silêncio conspirado. Sob véu noturno cravejado de estrelas indiferentes, eles escalam as muralhas de Bet-Seã, corações martelando como bigornas, mãos trêmulas cortando cordas ensanguentadas. Os corpos são baixados em fardos pesados, cheiro de morte madura sufocando gargantas, e carregados, através de vales sombrios, até Jabes. Ali, em fogueiras crepitantes que iluminam rostos marcados por lágrimas salgadas, as carcaças são consumidas pelas chamas purificadoras. Ossos calcinados recolhidos com reverência fúnebre, sepultados sob a tamargueira solitária, símbolo de luto perpétuo. 7 dias jejuam os homens de Jabes, ventres vazios ecoando o vazio da nação órfã, orações sussurradas ao Deus que calou perante o ruir do primeiro rei. Enquanto isso, em Ziclag, cinzas de lamento próprio ainda pairam no ar. Amalequitas haviam saqueado a cidade, levado cativas as mulheres e crianças, mas Davi, o pastor guardião ungido em segredo, as recuperara pelo fio da espada, guiado pela efode de Abiatare. Surge então um estrangeiro esfarrapado, amalequita de pés empoeirados e olhos evasivos, trazendo a diadema de Saul e o bracelete de ouro, reluzindo macabros à luz da fogueira. Eu matei o ungido no monte, a seu rogo, pois via o cerco e o caos. Mente o impostor, voz rouca de ambição venenosa, crendo encontrar favor no futuro rei. Mas Davi, coração trespassado por dor profética, sente o peso do pacto violado. Teu sangue caia sobre tua cabeça, decreta, e os jovens o traspassam com lanças, o corpo convulso jorrando vida em terra estrangeira. Lição cruel de que nem o ungido pode ser tocado por mãos profanas. Então Davi irrompe em lamento canoro, harpa vibrando cordas de alma dilacerada. Montes de Gilboa, nunca mais orvalho nem chuva sobre vós, campos de ofertas rejeitadas. Saul e Jonatas, amados e formosos, inseparáveis na vida, agora inseparáveis na morte. Arco de Jonatas nunca recuou. Espada de Saul devorava inimigos como leoa. Como caíram os valentes em meio à batalha. O pranto ecoa pelas tendas, unção fresca em Davi, ardendo como ferida aberta. Pois o Senhor remove o rejeitado para coroar o obediente. Nas trevas que se adensam, sementes de um reino eterno brotam do solo encharcado de sangue real. O Messias,
tecendo sua linhagem nas veias do filho de Jessé. O vento da noite carrega o eco do salmo, e o céu, outrora mudo, murmura promessas de restauração, além do túmulo vazio. Ato 3. O reino partido. Nas sombras crepusculares de Ziclag, onde cinzas de vitórias amargas ainda se assentam como pó de profecia, Davi, o ungido errante, ergue os olhos ao Senhor que guia os passos do eleito. Efode reluzente nas mãos de Abiatare, sacerdote remanescente, Urim e Tumim sussurram no silêncio sagrado. Sobe a Hebrom, terra de Judá, caverna de Anoj, berço de reis. Com lágrimas secas no rosto barbado, Davi ordena a marcha. 280 guerreiros, ventres fartos de leite e mel da terra prometida, tecem colunas poeirentas rumo ao sul, esposas e filhos em cortejo fúnebre, harpas mudas de luto recente. Hebrom desperta em aclamação filial. Anciãos de Judá, barbas alvas como neve do Hermon, derramam óleo de oliva sobre a cabeça do filho de Jessé, unção dupla coroando o pastor como rei da casa de Judá. Não somos órfãos, Bradham, vozes ecoando nas cisternas ancestrais. Saul caiu, mas a semente de Davi floresce. Mensageiros alados voam a Jabes de Galaad, porta-vozes de gratidão real. Benditos vós, que sepultastes o primeiro ungido com mãos piedosas. Agora, transferi a lealdade ao eleito do Senhor e sede guardados sob asas eternas. Mas o coração dividido da nação pulsa em discórdia. Abner, primo de Saul, tigre de Benjamim de garras afiadas, unge Isbosete, filho remanescente em Maanaim, além do Jordão. Rei sobre Gileade, Assuritas, Jezreel, Efraim, Benjamim e até Dan. Proclama o general, voz trovejante como o Eufrates em cheia. 2 anos Isbosete reina sobre o Israel partido, enquanto Davi, em Hebrom, governa Judá por 7 anos e meio. Tempo de vinhas florescendo e muralhas erguidas, mas sombras de fratricídio pairando como abutres. Órfão de unidade, o palco da nação se arma em Gibeão, cisterna de águas traiçoeiras banhando o ermo. Joabe, irmão de Abisai e Azael, punhais gêmeos na fúria vingativa, lidera os servos de Davi. Abner, escudo de Isbosete, comanda os de Israel. Mostremos bravura, desafia Abner, e 12 jovens de cada casa se entrechocam em dança mortal. Cabeças cortadas, lanças enrubescidas, 24 corpos convulsionados no leito úmido, prelúdio de carnificina. Então, irrompe a batalha como tromba de Golias. Filisteus outrora, agora israelitas uns contra os outros, espadas bebendo sangue de irmãos. Abner foge, asa de corvo negro rumo ao ocaso. Azael, cervo veloz de pernas de bronze, persegue o tigre incansável pelos trilhos tortuosos. Para, Azael, ou te traspasso como a um dos muitos, ruge Abner, lança erguida em súplica profana. Mas o jovem, cego de ódio, avança. A ponta da lança perfura as costelas, saindo pelas costas, e Azael tomba, olhos vidrados no céu indiferente, poças vermelhas marcando a trilha da discórdia. Joabe e Abisai, ao saberem, soltam o rugido de leões feridos. A noite os engole em fúria contida, enquanto Abner clama das colinas. Sangue de irmãos por vossas mãos? Basta esta loucura. Mas as sementes da vingança germinam no ventre da guerra civil. Isbosete tremendo em seu trono frágil. Davi em Hebrom, orando por misericórdia que tarda. O Jordão murmura maldições sobre o reino rachado, e o Senhor, tecelão paciente, entrelaça fios de julgamento. Abner, o ambicioso, há de cair ante a lâmina de Joabe, pavimentando o caminho para a unção plena do filho de Jessé. Nas trevas bipartidas, o Messias sonha seu trono em unidade invisível, sementes regadas em sangue clamando por Shalom, além do Jordão rubro.